Fala galera, uma boa noite a todos, mais um programa é show ao vivo aqui direto dos estúdios da Parna TV e hoje com um convidado super especial, o nosso grande amigo, colega Mário Santana, com você. É isso aí, Marião, boa noite Mário, tudo boa bem? Boa noite cara, é um prazer ver eu estar aqui, receber aí esse convite aí, foi uma maravilha aí pro Mário Santana, né? Que isso, tamo sensacional, junto, eu agradeço aí a gente que agradece TV. A sua presença aí, viu? Opa, eu fico muito grato também. Muito obrigado por ter aceitado o convite, ter vindo mostrar o seu som aqui, a sua música, a sua arte. Vai ser um prazer muito grande escutar você cantar, a galera também vai estar curtindo, daqui a pouco a gente começa a interagir com a galera aqui, ó. Sim, tô acompanhando. Vamos fazer o seguinte, pra gente começar a esquentar então, vamos cantar? Vamos cantar. O que você preparou pra gente aí? A gente preparou umas modinhas aqui, né, pra gente brincar um pouquinho, falar um pouco aí da vida do Mário Santana, né? E vamos soltar um sonzinho aí pra galera. Bacana. Então é isso aí, vamos esquentar os motores então. Vamos lá, então. Vamos embora. Vamos aqui de Zé Vaqueiro primeiro aqui, pra começar a animar a galera aí, né? Ô, menino, segura! Você pode me ouvir, tenho tanto pra dizer. Faz tempo que eu quero falar com você. Desculpa aparecer assim, não quero atrapalhar. Só me escute e deixa eu terminar. Saudade tem nome, sou eu. Meu coração ainda é teu e só você ainda não percebeu. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Yeah, yeah. Repare na TV com o Mário Santana. Pra cima, meu povo. Vai compartilhar aí, TikTok. Você pode me ouvir, tenho tanto pra dizer. Faz tempo que eu quero falar com você. Desculpa aparecer assim, não quero atrapalhar. Só me escuta e deixa eu terminar. Saudade tem nome, sou eu. Meu coração ainda é teu e só você ainda não percebeu. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Yeah, yeah. Volta comigo, bebê. Remário Santana. Que é isso, menino? Boa, bom demais. Ó, já vai apertando o cinto aí que o negócio vai começar a esquentar aqui, né não? Vai, e aí, vai. A gente sabe que você também tem algumas músicas autorais. Conta um pouquinho dessa parte aí, desse projeto aí. Rapaz, esse projeto aí já vem um tempo aí, viu? Venho trabalhando nele aí, já tem uns 10 anos aí esse projeto que a gente vem elaborando devagarzinho, lapidando, né? E aos poucos, né, graças a Deus, a gente tá ganhando aí o nosso público aí, nossa galera, né? E com fé em Deus, a gente cada vez a gente lança uma música aí com mais sabedoria e a gente aos poucos vai atingindo aquele que a gente quer, que é ganhar o ouvido da galera aí, né? Bacana. E as músicas são todas composições suas? É, eu fiz um primeiro CD, né? O primeiro CD foi o meu primeiro trabalho, com 11 faixas, 4 faixas não são minhas, entendeu? Certo. Esse CD já tem um bom tempo aí, tem uns
acho que uns 9 anos, de 8 para 9 anos que eu já gravei esse CD. E daí então, né, eu fiquei um tempo parado, né, sem mexer com esse CD. Eu gravei, porque é assim, na história de cantor, gravar, às vezes a pessoa pensa que é difícil gravar, mas o difícil não é gravar, entendeu? O difícil é a divulgação, gente. A divulgação é que é complicado, né? E a gente fala também que o difícil não é você chegar e colocar a sua música, tocar bastante, né? O difícil é você permanecer, né? Na verdade isso, é essa, né? Tem você chegar, você consegue. O problema é você conseguir permanecer, né? É, a música tem esse lado, né? Muitas pessoas aí luta, consegue alcançar esse objetivo, né? Alcança aí a atingir a galera, que nem eu estava falando, consegue ganhar o público, mas aí daí a pouco, se você não vir estruturado aí de um bom tempo, né? No trabalho, suando, caindo, levantando, é por isso que às vezes muita gente vem, aparece e some, né? É por falta aí, talvez, desse tempo que a pessoa... O que acontece na vida de cada ser humano, né? Você pode perceber que tem pessoas que, às vezes, não é nem cantor da noite, acontece de lançar uma música, gravar uma música, dá certo, vai embora. Verdade. E aí, não tem aquele, que nem diz, tá, não vem calejado, né? Lá de baixo, né? Tomando porta na cara e tudo isso, aquilo outro, difícil de arrumar show e aquela coisa toda. Aí, quando chega a primeira dificuldade, aí o cara, ele não aguenta, ele desiste, entendeu? Verdade. Então, ele cai. Quando a gente, às vezes, vem de baixo, né, lutando, persistindo, com força mesmo, tendo fé em Deus aí, dificilmente eu acho que a pessoa cai, né? Você se ergue e continua ali, mais ou menos ali, tentando manter, porque você tem um pouco de experiência da situação, né? Então já são 10 anos aí na estrada, é isso? É, profissionalmente mais? Mesmo, profissionalmente 10 anos, né? Fora os outros tempos que a gente brincava de cantar à toa, no barzinho, no banheiro. Como que a música entrou na sua vida? Como é que é? Você é de família? O pessoal... Não, música... Você é autodidata mesmo? Você despertou a vontade de querer tocar, cantar? Como é que foi? Isso, a música, ela entrou na minha vida, eu tinha, acho que numa faixa de uns 10 anos para 11 anos, coisa assim. Aí, na época, eu acho que lançou o Zezé de Camargo lá, né? Bem conhecido. Antes, eu escutava muito o trio Parada Dura, um vizinho que eu tinha. A gente morava, eu morava, sou de Pernambuco, né? A gente morava num sítio, né? Mexia com agricultura lá, até hoje, a minha família toda tá lá mexendo com agricultura e eu tô aqui em São Paulo, resolvi mudar de caminho. Aí sim. E aí, o que é que acontece, né, cara? Eu fui ouvindo isso aí, depois lançaram esse Zezé de Camargo, que foi um estouro danado aí, né? Ele apareceu no mundo e foi daí que começou a despertar, né? Entre o trio Parada Dura e o meu vizinho tanto tocar no Fusquinha que ele tinha lá, eu lembro que era um som da bexiga. E aí depois veio o Zezé. Depois que o Zezé veio, né? Aí veio com aquela música, se eu não me engano, que era Menina Veneno. Acho que era Menina Veneno, que aí eu lembro que eu consegui um radinho, que era todo meio cheio de coisa, né? E aí eu consegui um radinho na minha cama, na cabeceira da cama, eu arrumei de um jeito de colocar uma tábua lá na parede e coloquei esse gravadorzinho lá, né? E ficava em cima da cama, né? Pegava lá um bagulho lá, um negócio, ficava ouvindo essa música cantando. Menina veneno, você tem... E o pau quebrava, entendeu? Aí daí pra frente não parei mais, né? Aí depois veio Mamonas Assassinas, a gente foi ouvindo, foi gostando. Legal. Assim. Bacana demais, olha aí a história, tá vendo? Tem, só que legal. Esse é um pouquinho, né? Tem mais história pela frente. Então vamos fazer o seguinte, depois a gente continua mais essa história, vamos de música. Bora, vai. O que você vai mandar pra gente aí? Vamos mandar aqui. Você tem um playback no ponto aí pra gente soltar, ó? Pra eu, já que eu contei um pouco da minha história, vamos fazer uma moda minha no playback aqui pra galera aí? Vamos embora. É. Tá ao vivo no TikTok também, né? Isso, estamos ao vivo no TikTok aí. Vamos aí, galera. Galera do TikTok aí, já vai curtindo aí, vai compartilhando. Você que tá nos assistindo também, ó, já vai curtindo, compartilha, dá uma força aqui pro pessoal. Dá uma força pra parar na TV. Vamos embora. Outra vez jogado fora, por que será que ela não me deixa entrar? Mais uma vez aqui na rua, sentindo saudade sua, o Whats não paro de enviar. Ela respondeu dizendo, o sintoma é TPM, hoje não vai rolar. Nosso amor é desse jeito, exige contradições, você tem que superar. Amor imprevisível é esse seu, estranho demais da conta, o pensamento seu. Eu não vou ficar chorando aqui na calçada.
BPM, hoje eu vou encher a cara. Dê um toque pro Uber e me buscar. Amigo, me deixa na porta de um bar. E hoje eu não tenho horas pra voltar pra casa. Oh, e o sintoma é TPM? Amor imprevisível, esse seu, estranho demais da conta, o pensamento seu. Eu não vou ficar chorando aqui na calçada. Dei um toque pro Uber, vim me buscar. Amigo, me deixa na porta de um bar. Ela tá de TPM, hoje eu vou encher a cara. Dei um toque pro Uber, vim me buscar. Amigo, me deixa na porta de um bar. Hoje eu não tenho horas pra voltar pra casa. Dei um toque pro Uber, vim me buscar. Amigo, me deixa na porta de um bar. Hoje eu não tenho horas pra voltar pra casa. Hoje eu não tenho horas pra voltar pra casa. Que é isso, menino? Essa é a composição sua? Isso, essa é de minha composição. Como que é o nome dessa música? Sintoma e TPM. Sintoma e TPM. É, o Sintoma e TPM. Bacana demais, olha aí. É, essa compositor moda aí... de mão cheia, hein? Parabéns pela música, cara. Sensacional. É, obrigado, essa moda é boa, cara. Essa moda já tocou aí, já em... Toca, né, na realidade, né? Tem umas rádios aí, graças a Deus, que tá tocando meu trabalho aí. Bacana demais. É, tem umas rádios aí, gente... Deixa eu te perguntar uma coisa, como é que você enfrentou essa pandemia aí, cara? Cara, a pandemia, caso sério, né? Gente, complicado, né? E na área da música mesmo, né? Eu acho que a música tá começando a voltar agora, né? Aparecer de novo agora, né? Verdade. Porque eu acho que tudo atingiu, né? Tudo foi uma coisa muito séria aí que atingiu todos. Não teve classe, não teve... Que não foi atingido com essa situação da pandemia. Mas eu acho que a música, assim, em si, é um problema que atingiu mais, assim, questão de não poder você sair para trabalhar, porque é uma coisa que junta pessoas, né? Verdade. Então, é o último trabalho, vamos dizer assim, que está voltando, né? Ficou por último, né? Porque a maioria das coisas começaram a funcionar e tal, mas a música, ela sempre foi ficando por último, justamente porque, né, tem a condição de o pessoal, né? De te ouvir, de ir para o show, vai juntar muita gente, né? Fazer a muvuca. Então, foi o último e realmente não está errado, né? Porque onde junta muita gente complica a situação, né, cara? Então... Mas tá voltando, graças a Deus, de novo, tudo se normalizando, graças a Deus. Bacana demais. E como é que a galera faz pra te encontrar nas redes sociais, telefone pra contato? Ah, telefone pra contato é o 983-11, né? 11-983-33-8742. E aí também segue Mário Santana aí no Instagram, né? Mário Santana Oficial, YouTube, Mário Santana, Facebook, né? Mário Santana. Mário Santana tá em todas as plataformas digitais também, gente. Só procurar Mário Santana nas plataformas digitais, Deezer, Spotify, YouTube Music, o pau quebra, tá? Só procurar lá, que você vai achar Mário Santana pra tudo quanto é lado. É isso aí, o pau quebra. Pau quebra. Então vamos fazer o seguinte... Se você não acha o Mário Santana pra fazer show na sua cidade aí, na sua festa, no seu restaurante, no seu estabelecimento, se você não quiser, né? Aí você vai olhar um pouquinho da vida do Mário Santana lá no Instagram, no Facebook, você vai ver lá que tem uns trabalhos bacanas. Oh. E você vai convidar eu pra fazer seu show aí, com certeza. Show de bola. Vamos de música, então? Vamos, dá um golinho dessa água aí. Aproveita pra mandar um alô pro pessoal do TikTok lá que tá acompanhando a gente ao vivo. E aí? Mário Santana, ao vivo. Galera, já vai curtindo, vai compartilhando, deixa o seu like pra gente aí. Manda pros seus amigos lá, ó. Você que tá querendo contratar um show bacana, uma música bacana aqui, ó. Mário Santana ao vivo. Segura! Vamos de música. Parece que cê sente o cheiro de bebida de longe. Sabe que eu tô fraco, aí que entra seu nome na tela do celular. Me perguntando aonde você tá.
Sabe onde minha saudade aperta? Quando seu dedo aperta na palavra que me acerta, deixa minha raiva cega. Cê sabe que eu sou incapaz e a falta que faz. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um aganhão pra quem já tá fudido. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um aganhão pra quem já tá fudido. Sabe onde minha palavra aperta? Quando seu dedo aperta na palavra que me acerta, deixa minha raiva cega. Cê sabe que eu sou incapaz e a falta que faz. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um aganhão pra quem já tá fudido. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um aganhão pra quem já tá fudido. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um aganhão pra quem já tá fudido. Vamos mandar outra, vamos na sequência. Vamos mandar outra? Agora tá esquentando, agora vai. Vamos pra cima. Vamos de música, segura. Através desse venho comunicar que quem me chamava de amor semana passada veio a me largar. Por intermédio de alguém, na noite de ontem fui notificado que ela tava com alguém visivelmente apaixonado. Eu venho a público manifestar, me diga nação, nota de repúdio pra quem não dá valor em um coração. Uma semana é pouco demais para ter me trocado, eu saí prejudicado. Eu venho a público manifestar minha indignação, nota de repúdio pra quem não dá valor a um coração. Uma semana é pouco demais para ter me trocado, eu saí prejudicado. Através desse veio comunicar que quem me chamava de amor semana passada veio a me largar. Por intermédio de alguém, na noite de ontem fui notificado que ela tava com alguém visivelmente apaixonado. Eu venho a público manifestar minha indignação, nota de repúdio pra quem não dá valor a um coração. Uma semana é pouco demais para ter me trocado, eu saí prejudicado. Eu venho a público manifestar minha indignação, nota de repúdio pra quem não dá valor a um coração. Uma semana é pouco demais para ter me trocado, eu saí prejudicado. Show de bola. Essas músicas são todas novas, né, que você tá tocando, essas né? Músicas são novas, né?
que a gente tá pegando. Eu me atrapalhei um pouquinho aqui, né, pra lembrar. Normal, ao vivo é assim mesmo. Vocês veem aí, galera, como é que funciona o ao vivo aqui aí. Aqui é ao vivaço, filho. Aqui é ao vivaço. Aqui não tem conversa fiada, não. Aqui chicote estrala, velho. Aqui é o chicote estrala. Aqui o cara sua sem querer, viu? Vem pra cá, vem. isso aí, galerinha do TikTok. Vamos pra cima, meu povo. Tá certo. E aí, vamos mandar uma... vamos fazer uma mais antiga, então? É, uma mais antiga. Vamos fazer um modão, né? Segura. Essa aqui é a coisa que ele falta no show. Você que tá nos assistindo aí, ó, faz o seu pedido também, aproveita essa oportunidade. Segura. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligues mais, porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que eu sempre quis. Cansei de curar sua coça quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Vai! Cansei de ser o teu palhaço, fazer o que eu sempre quis. Cansei de curar a tua coça quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Oh, agora sim, hein? Isso é moda boa. Agora, né, começou a esquentar de verdade mesmo o trem. Boa, boa. Isso é boa. Essa aí o pessoal pede no show de volta. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Eu tô louco pra escutar uma música do Chitão. Chitão? Chitão, você manda alguma do Chitão? Tenta fazer um aqui, né? Vamos embora. Vamos se sair alguma coisa. Se não sair, nós muda. É isso aí. Ahô. Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. O vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi o cenário de um grande amor. Hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei tudo entre nós e o amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada, uma coisa à toa é um bom motivo pra gente chorar.
Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. A gente começa a esperar por quem ama, na impressão que ela venha se deitar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei, tudo entre nós, um amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. É, amigo, não é brinquedo não. Afasta o sofá da casa aí, ó. Já começa a se soltar, começa a dançar, que o negócio agora esquentou de verdade. O negócio tá ficando bom. Tá ficando bom e tá dando sede. Coisa boa, trem bom demais. Dá mais um golinho de água aí. Deixa o homem tomar uma água. Enquanto isso, você aproveita pra dar aquele like, pra compartilhar com seus amigos aí, pra dar aquela força pra gente aqui, pra Parna TV. Você também que tá querendo fazer parte do projeto, você que quer vir apresentar o seu negócio aqui, a sua música, a sua arte. A Parna TV tá de portas abertas pra você também. Beleza? Então vamos fazer o seguinte, agora você vai mandar uma, que agora eu gostei de pedir música. Agora, gostou? Um agora aqui é terrível. Vamos lá, se tiver aqui, nós faz, ué. Tem uma galera que tá pedindo música aqui também, ó. É, deixa eu só ver, de igual pra igual, Wagner Lacerda. Eita, você lembra essa de igual pra igual? Eu não lembro de qual. Não, essa aí eu também nem sei, Wagner Lacerda. Mas vamos fazer o seguinte, que eu tenho certeza que ele vai gostar também. Vamos mandar uma do Zezé? Ah, Zezé. Rapaz, eu já tava pensando nisso mesmo, sério? Cara. Sério? Então vamos embora. Isso aí. Wagner Lacerda, essa foi boa agora, viu? Vamos com Zezé então. Fazer o solo. Quero seu amor agora. Não há saudade depois. Seu carinho pela vida fora. Antes que o fim pare entre nós dois. Quero a sua companhia. Caminhar na mesma direção. É certo que um certo dia a vida nos separe em alguma estação. Quero flores em vida, seu sorriso a me iluminar. As lágrimas de despedidas não estarei por perto pra enxugar. Ei, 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 eu quero viver a vida. Quero flores em vida, colhidas do jardim do amor. Yeah, yeah. Eu quero viver a vida. Quero flores em vida, colhidas do jardim do amor. Yeah, yeah. Do nosso amor. Aí, grande Maico Santos. Um abraço aí, Maico Santos. Um abraço aí pra todos vocês que estão assistindo Mário Santana aí, a Parna TV, ao vivo com vocês, Mário Santana. Quero flores em vida, seu sorriso a me iluminar, das lágrimas de despedidas, não estarei por perto pra enxugar. Ei, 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 eu quero viver a vida. Quero flores
do Jardim do Amor. Yeah. Eu quero viver a vida, quero flores em vida, colhidas no Jardim do Amor. Yeah, yeah. Do nosso amor. Do nosso amor, do nosso amor. Me diz o que você quer de mim. Fala que tá sentindo saudade, que me ama, mas não é verdade. Quando eu olho, você já sumiu. Meu mundo desaba e a vida caiu. Tô sozinho, chorando, sofrendo com sua ausência. De repente você aparece e o coração não obedece. Se é pra sofrer, não quero te ver. Sai da minha vida e vê se me esquece. Ô some, ô soma, deixe de drama, que eu já tô querendo arriscar. E quando eu começo a gostar, aí você some, nem lembra meu nome. Depois volta querendo somar. Desculpa, desse jeito assim não dá. Ô some, ô soma, deixe de drama, que eu já tô querendo arriscar. E quando eu começo a gostar, aí você some, nem lembra meu nome. Depois volta querendo somar. Desculpa, desse jeito assim não dá. Pra amar, pra amar, pra amar, oh, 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 oh. Me diz. Que voz é essa, cara? É, a gente sensacional, canta um parabéns, viu? Obrigado, obrigado. Show de bola, cara. Show de bola. Vozerão danado. Eita, ah, trem bom demais. É isso aí. A gente começa a aquecer, né, velho? Começa a aquecer. É aí, verdade. Véio, entendeu? Faz o seguinte, então, ó. Você lembra alguma do Bruno Marrone? Bruno Marrone? Lembra. Tô colocando você numa fogueirinha, né? Ou não? Nada, um homem terrível. Caminhei sozinho pela rua. Falei com as estrelas e com a lua. Deitei num banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. O sonho você veio provocante. Me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela.
Seu guarda seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. É, meu amigo, pra cantar Bruno Marrone não é fácil não, hein? Essa música é alta, né, cara? É, essa música é bacana, né? Show de bola, parabéns. Aproveita aí, ó, deixa seu like, compartilha, manda pros amigos, dá aquela força pra gente aqui. Você também que tá querendo fazer parte da Parna TV, a gente tá aqui de portas abertas pra vocês. É isso aí, Mário Santana. Show de bola. Manda um abraço pra galera aí, a galera que te acompanha, família, isso. Amigos. Vamos mandar. Quero mandar um abraço aí pra galera aí que acompanha Mário Santana, né, no Instagram, Facebook, lá no YouTube, né, gente? Vamos seguir Mário Santana aí lá no YouTube. Tô com pouquinha gente, meu povo. Vai lá. Instagram também. Ajuda o Mário Santana aí, né? Vamos, opa, vamos fazer esse homem pipocar aí. Bom, vamos pra demais. Cima, né? vamos cantar uma de mais uma de autoria? Vamos. Tem mais alguma coisa aí, produção? No pente? Tem alguma no pente? Se não tiver, tá tudo bem aí, produção? Se quiser, eu faço aqui mesmo. Se não tiver, aqui o homem faz ao vivo, filho. Aqui não tem essa, não. Vamos ver o que, é que vai sair. Vamos. Será que tem como sair? Aguenta beber aí? Aguenta beber, tá um estourinho aí danado, viu? Vamos fazer aqui mesmo, então? Vamos ao vivo, então. Ao vivo. Chama na corda. Então vou fazer aqui, então. Chama na corda. Agora pensa comigo. Como não chorar? Ela beijando outra boca, amassando outro corpo, dói só de pensar. Eu sei que fui vagabundo, eu sei que fui infiel. Por ironia do destino, fui dar de cara com essa cena dentro de um hotel. Agora aguenta beber, agora aguenta beber. Aqui se faz é que se paga, foi fazer coisa errada, o mal se voltou pra você. Agora aguenta beber, agora aguenta beber. Aqui se faz é que se paga, foi fazer coisa errada, o mal se voltou pra você. Pensa comigo. Pensa comigo, como não chorar? Ela beijando outra boca, amassando outro corpo, dói só de pensar. Eu sei que fui vagabundo, eu sei que fui infiel. Por ironia do destino, fui dar de cara com essa cena dentro de um hotel. Agora aguenta beber, agora aguenta beber. Aqui se faz é que se paga, foi fazer coisa errada, o mal se voltou pra você. Agora aguenta beber, agora aguenta beber. Aqui se faz é que se paga, foi fazer coisa errada, o mal se voltou pra você. Agora aguenta beber, agora aguenta beber. Aqui se faz é que se paga, foi fazer coisa errada, o mal se voltou pra você. Aqui se faz é que se paga, foi fazer coisa errada, o mal se voltou pra você. Agora aguenta, bebê. Essa é boa, cara. Essa modinha aí tá... Música boa, cara. Essa modinha tá bem gostosa aí na boca do pessoal aí, graças a Deus. Essa é na pegada do piseiro. É uma pegada bem top mesmo aí, entendeu? Bacana. É. Tá aceitando bem essa moda do Mário Santana aí. Show de bola. Tem a Dina também. E a composição é sua também? Essa é a composição minha. Legal, cara. É, tem a Dina também, que é uma moda muito boa. Olha que situação. Um amigo veio me contar que estou sofrendo um atentado. Esse atentado é traição. Fake news. Pensei até que fosse fake news. Depois de abrir essa última mensagem, com nudes Dina me traiu. Caí no golpe da Dina.
que jurou pra sempre me amar por toda a vida. Olha aí o meu juramento, querida. Eu vou te perdoar se não sair da minha vida. Sucesso! Fake news. Pensei até que fosse fake news. Depois de abrir essa última mensagem com nudes de dinamita aí, caiu no golpe da Dinha. Caí no golpe da Dina, que jurou pra sempre me amar por toda a vida. Olha aí o meu juramento, querida. Eu vou te perdoar se não sair da minha vida. Você de casa assim, ó. Caí no golpe da Dina, que jurou pra sempre me amar por toda a vida. Olha aí o meu juramento, querida. Eu vou te perdoar se não sair da minha vida. Eu vou te perdoar se não sair da minha vida. Bacana! Deixa eu te fazer uma pergunta. Faça, meu querido. De onde que veio a inspiração pra compor essa música, cara? Essa aí? Me conta a história, agora eu fiquei curioso. Dá um golinho de água aí pra mim. Falar uma beiradinha pra ele aqui nesse negócio. Olha aí! E aí, Mário Santana, o que você me diz? Esse golpe da Dina aí. Rapaz, esse golpe da Dina aí. Terrível, hein? Conta pra gente um pouquinho da história dessa composição aí, cara. Cara, essa história aí, por incrível que pareça. Essa história aí, por incrível que pareça, é o começo da moda, né? É uma situação que um colega, uma vez, um tempo desse atrás aí... Meu amigo, se você estiver ouvindo aí, fica de boca, eu já contei a história pra você, viu? Pelo amor de Deus, não é? Deu uma carona pra um cara um dia, rapaz, né? Um caboclo aí, e ele começou, né, a falar uma história aí que... Deu uma carona pra ele, eu ia deixar de tal lugar, e eu falei, pô, mano, eu vou te deixar aqui, tá bom já. Falei, não, pô, tá bom, porque agora eu tô morando mais perto aqui agora, não tô lá naquele lugar mais. Mas, oxê, sério? Aí ele falou assim, é sério mesmo, por quê, mano? Ele, não, pô, eu não... Larguei a mulher, pô, faz uns dias já que eu já tô sem mulher. Eu falei, tô sabendo agora, pô, o que aconteceu? Ele falou, nada, é que eu peguei lá um... É por isso que a música, né, ela tem a história, né? Olha que situação que o amigo veio me contar, né? Entendeu? Entendi. E tem a história do que eu coloquei de nudes também, né? Da música, né? Que foi a situação que ele pegou, né? Enquanto a patroa, acho que tava tomando um banho no banheiro, alguma coisa, e ela largou o celular esquecido lá e ele acabou, já vinha desconfiado, diz ele, né? Aí certo. Viu essas mensagens, né? Só que eu não sei se, né, era mensagem de nudes, mas tinha mensagem do caboclo entre ela, né? Aí eu fui e coloquei, né? E coloquei a mensagem de nudes, né? Com nudes, Dina me traiu. É, foi... Então essa inspiração veio desse caboclo aí, né? Acontece essas histórias. Saiu essa canção maravilhosa. A gente tá sempre ligado aí com as anteninhas ligadas aí, com as situações aí. Sempre, né? Com o Wi-Fi ligado, né? É, tem que ficar, que a gente vê uma história bacana aí e a gente acaba já... Acaba virando música. Bacana demais. Infelizmente a gente tá chegando ao fim do programa. Oh, rapaz. Mas a gente tem um tempinho ainda pra cantar mais uma. Tem um tempinho pra contar mais uma? Vamos cantar mais uma. Bora. Mais uma, mais duas. A gente, né? Conta mais uma do Mário Santana ou... Você quer uma outra de um outro rapaz? Agora fica a seu critério. Você que manda. Então vamos fazer uma outra aqui. Sobrarão as marcas das brigas, a separação. Ficarão os cacos de vidro e as flores no chão. Se eu tivesse abaixado a voz, talvez hoje seríamos nós. Um mês e quatro dias tentando, ela nada de me atender. Outras bocas fui desenganando, coração quase parou de tanto sofrer. Meu refúgio foi mesa de bar pra tentar te esquecer. Sentado numa cadeira de aço enferrujada e bebendo, cada copo americano enganava o meu sofrimento.
achei que eu tivesse esquecido danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Uma cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Ai, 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 ai. Deu uma saudade dela agora. Ai, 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 ai. Deu uma saudade dela agora. Ai, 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 ai. Garçom, joga essa lata fora. E 4 dias tentando, ela nada de me atender. Outras bocas fui desenganando, coração quase parou de tanto sofrer. Meu refúgio foi mesa de bar pra tentar te esquecer. Sentado numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Uma cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Ai, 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 ai. Deu uma saudade dela agora. Ai, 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 ai. Ai, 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 garçom, joga essa lata fora. Garçom, joga essa lata fora. Valeu! Chico, cara, demais, quero agradecer demais a sua presença aqui. Muito obrigado por ter aceitado o convite da Parna TV. Eu que agradeço, e hoje, irmão, ter vindo fazer esse som maravilhoso. Parabéns, parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Né, por esse cara incrível que você é. Não te conheço, mas só pelo seu sorriso a gente já vê que você é um cara gente boa, cara. Que bom, né? Que bom. Que a gente, quando olha no olho do cara e vê que o cara tem a humildade, tem a música no sangue, né? Certeza. Tem a paciência, porque hoje o programa demorou um pouquinho mais. É, tem que ter paciência nesse mundo aí, meu amigo. Se não tiver paciência, você fica doido, entendeu? É isso daí, então, cara. Então é assim que funciona no mundo musical. Espero uma aí, próxima oportunidade você poder vir aqui de novo, sim, né? Sim, certeza. Com o teclado. Você toca teclado? Não, não. Só é acreditado, né? A galera tá vendo aí meus erros aqui no violão. Eu uso o violão pra compor, né? E vendo, mexe, faço um barulhinho, porque eu não sou bom de violão, viu, cara? Ah, eu achei que você tocasse teclado também. Não, não, eu só faço o barulho aqui no violãozinho mesmo. Só faz... só pra enganar o pessoal. Ah, não, aí, mas tá bom demais, tá bom demais. Mas aí você vem com banda, vem com tudo, a gente faz aquele show bacana. De repente bacana, a gente pode marcar, uai. Vem com os músicos, né? Vem com os caras, vem com os meninos aí pra gente fazer um barulho melhor aí, né? Mais uns dois aqui, já tá bacana, né? E é isso daí, e pra gente fechar com chave de ouro, vamos mandar mais uma então? Vamos mandar mais uma. Deixa eu só agradecer a galera aqui também. Você... isso. Obrigado você que tá nos assistindo aí até agora, que tem nos acompanhado, que tem dado aquela força aqui, ó, pro Mário, pra Parna TV. Aquele grande abraço pra você. E pra gente finalizar com chave de ouro, qual que você vai mandar? Eu vou mandar a minha, né? Vou mandar a Caso Bloqueado aí, que é a moda também que tá muito aceita aí pela galera. Vamos embora. Graças a Deus. E isso aí, gente, contrata Mário Santana aí, né, meu número tá aí na telinha aí aparecendo pra vocês, beleza? Sigam-me nas redes sociais, TikTok, é onde vocês tiverem redes sociais aí, vai lá que você acha Mário Santana. E se quiser ouvir minhas músicas top, bacana, Spotify, a gente tem 18 músicas lá pra vocês estar ouvindo, beleza? Show de bola! É isso aí. Essa música aqui é muito top. Perdido com sentimentos da vida, podre plano os meus pensamentos, apagando as mensagens do meu celular e esvaziando a lixeira, encontrei algo de você. Sou caso bloqueado, mas um deletado sem você. Vou buscando uma saída e o que me resta é a bebida pra te esquecer. Você me bloqueia das redes sociais, mas não me bloqueia do seu pensamento. Sei que você rola na cama de madrugada lembrando dos nossos
momentos. Você me bloqueia das redes sociais, mas não me bloqueia do seu pensamento. Sei que você rola na cama de madrugada lembrando dos nossos momentos. Você tenta me esquecer, mas alguém igual a mim jamais vai ter. Sou caso bloqueado, mais um deletado sem você. Vou buscando uma saída e o que me quer é a bebida pra te esquecer. Você me bloqueia das redes sociais, mas não me bloqueia do seu pensamento. Sei que você rola na cama de madrugada lembrando dos nossos momentos. Você me bloqueia das redes sociais, mas não me bloqueia do seu pensamento. Sei que você rola na cama de madrugada lembrando dos nossos momentos. Você tenta me esquecer, mas alguém igual a mim jamais vai ter. Você tenta me esquecer, mas alguém igual a mim jamais vai ter. Valeu, galera. Até a próxima, se Deus quiser. Um beijo no coração de todos vocês. Um abraço aí, galera. Fiquem com Deus. Valeu. Obrigado. Tchau. Boa noite. Até a próxima. Gente do TikTok. É, a galera hoje tá meio com preguiça.